Bom dia! Bom dia! Nós chegamos na hora certa, mas vamos fazer alguns ajustes da nossa aula. Vamos conversar um pouquinho sobre regras. Vamos conversar um pouquinho sobre atitudes, por isso agora nós estamos iniciando a transmissão, certo? Para vocês que vão estar nos assistindo hoje, quinta-feira. Quem sabe que dia que é hoje, gente? 21 de que mês? De 10/10/21. 21 do 10. E quem é o 10? Outro. E quem é o ano? 2021. Então, olha só. Como hoje é matemática, nossa primeira aula, né, Guilherme? E o Guilherme está aqui atento, prestando atenção. Quando a gente trabalha medida de tempo, que nós vamos discutir sobre isso também, a gente tem que saber que nós temos um dia, que temos um mês e que temos o dia. Ano. Ano. Dia, mês e ano. Isso aqui está em que instrumento de medida? Onde é que a gente acha isso? No calendário. No calendário. Muito bem. Então, olha só, nós vamos começar hoje com matemática. E nós vamos trabalhar várias coisas. Deixa eu ver se eu não calco nem mal. Matemática. Na segunda aula, nós também temos o quê? Matemática. Quem lembra quem é a terceira aula? PPT. Depois, vocês têm outra aula de matemática. Calma. Depois, a última aula, vocês têm práticas, que eu vou colocar só o P. Corporais. Não cheguei ainda, Davi. Espera. Espera, que eu não falei ainda. Eu uso duas cores, crianças. Aqui, todo mundo, quando chegou, já foi ao banheiro. Todo mundo já encheu sua garrafinha. Vamos ter a primeira aula e um pequeno intervalo para as necessidades fisiológicas. A segunda aula, mais um pequeno intervalo. A terceira aula não chegou ainda. Vai ser aqui. Depois da quarta aula, é que vocês vão ter o almoço. Certo? Almoço também, gente, é uma necessidade do corpo. Então, é uma necessidade fisiológica, física. Para sobreviver. Então, passando disso, eu vou pedir o Gabriel para dar um clique. E eu vou pedir, eu vou olhar na mesa, quem é que segue as regras? Eu falei que hoje, nós vamos usar, gente, ó. O bloco extra, essa atividade aqui, ó, era a atividade do dia 14. Mas, infelizmente, não deu para terminar. Eu deixei para a gente continuar. E como eu falo para vocês, a gente sempre continua de onde nós paramos, certo? Na aula de terça-feira, teve um probleminha na transmissão. E aí eu mudei o planejamento, fizemos, claro, que a última aula nós não terminamos aqui. Nós paramos em quê? Quem lembra? Matemática. Não, eu tô falando, o que é que nós fizemos na aula de terça-feira? Tem uma gritaria aqui. Bingo! Gente, nós fizemos um bingo e foi muito bom porque com bingo a gente explora os números, a sequência numérica, tabela, a linha e a coluna da tabela. A gente explora muitas coisas, muitos conteúdos, muitos objetos de conhecimento, certo? Nós vamos pro livro, Gabriel. A tarefa escrita que nós falamos, o grupo todo, foi aqui. Lembra o que era para fazer nessa tarefa, crianças? Sim, no meio da tabela. Nessa tarefa, era para contar quantos cilindros
Quantos paralelepípedos ou blocos retangulares? Quantas esferas e quantos cones? Né, Lucas? Está prestando atenção direito, né, Lucas Saraiva? Então, deixa o lápis na mesa. E depois, clique, Gabriel, cinco cliques. E depois a gente vai descobrir qual foi a que apareceu mais vezes e qual que apareceu menos vezes. Mas dois cliques, ó, descobrimos isso. Que o que apareceu mais vezes foi a esfera. E o que apareceu menos vezes nesse quadro foi o cilindro. Ótimo, então. Isso aí, gente, nós temos a figura. Por que que eu voltei nessa tarefa? Porque ainda tem muita criança confundindo, Ingrid, que fez atenção aqui, confundindo figuras planas. Ó, tem uma diferença muito grande, gente. As planas e as sólidas ou espaciais. Eu vou colocar as sólidas aqui, tá? É a mesma figura. Ela é sólida. Só um momento. Ou ela é plana, ou a figura é sólida, ou espacial. Por exemplo, lembra que no Meet, quem participava das aulas, eu expliquei isso aqui. Professora, como é que eu sei que ela é plana? O nome já tá falando, ó, planinha. Não cabe nada dentro. Se não cabe nada, nadinha mesmo dentro, ela é o quê? Plana. Não cabe nada dentro da planinha, um desenho apenas aqui, ó. Por exemplo, aqui, ó. A sala não tem os quadrados? É só o desenho, não é? Então, as planas não cabem nada dentro. As sólidas ou espaciais, ela cabe algo dentro. Por exemplo, ó. Isso aqui. Se eu olhar por cima, plana, olhando por cima, ela é o quê? Não, olhando por cima, só um desenho. Ele é um retângulo. Mas, quando eu olho ela nas dimensões, porque as figuras sólidas, ela tem dimensões, eu olho a altura, o comprimento, eu olho a largura ou profundidade, certo? Então, eu olho isso. O desenho... Ô, Valentina, por favor. O desenho não dá para olhar atrás. Não dá para olhar para os lados. Se não dá para olhar... E bater. Se não... E vou bater no chão. Se não dá para olhar, ela é plana. E se não cabe nada dentro? Por exemplo, aqui nessa caixa cabe alguma coisa dentro? Sim. Cabe. Se ela cabe coisa dentro, ela é plana ou ela é sólida? Sólida. Então lembra disso. Professor, mas eu tinha estudado que era espacial. É a mesma coisa, sólidas ou espacial. Por que espacial? Porque a gente pode olhar nas dimensões. A dimensão da altura, profundidade, largura da caixa. Por isso que ela é espacial. Tem ali. Aqui tem ali dois. Os palitos. Quer olhar? O gato procurou você saber quem é que tem. Só um momentinho, Marília. Olha, ó. Aqui estão os palitos. Eu tirei do armário para passar a professora Raimar. Porque a gente trabalha com concreto. É isso? Agora eu posso... Ah, deixa eu ouvir a Marília. Sim, Marília? O que o papel é mais feito? Oi? O que o papel é mais feito? Ah, de que o papel não é feito? O papelão é um papel mais rústico. Ele é feito da madeira. Por isso que tem que cuidar do meio ambiente. Quando cortam a madeira, tem que fazer o quê? Papelão. Não, quando cortam uma árvore para fazer as coisas, tem que fazer o quê antes? Plantar. Ótimo. Agora não, nós vamos voltar com isso. Sim, Lucas. Mas a madeira não, que ela se molha, ela não estira, não é? É porque, Lucas, passa por um processo. Ele não é só pegar madeira e jogar papel. É igual o vidro. O vidro, nós já assistimos esse cara. Quem já nos contou de onde vem o vidro? Ela tem areia, que é derretida, que é transformada. Tudo. Tem que ter a matéria-prima. Não, agora nós voltamos para a matemática. A gente pulou de matemática para a ciência, gente, tá vendo? Pode dar um clique, Gabriel. E... Sim, Isabela. Tem
tem um menino lá, que é irmão da minha amiga, que sempre quando a gente está conversando, ele fica tentando ouvir as coisas da outra. E a gente só dá o fora. Pois é. E olha, a Isabela me parou para falar sobre isso agora, Jorge. Nós já conversamos sobre isso, gente. No bloco extra de vocês, ainda não tem esse gráfico. Por que eu quis trazer? Eu trouxe dois gráficos extras que não estão aí. Para lembrar para vocês que quando a gente faz uma pesquisa, a gente termina tabulando, formatando, mostrando o resultado da pesquisa em texto. Mas eu já falei para vocês que fica mais fácil para ver, para ler, se tiver o quê? Ninguém lembra? Em gráfico. Se ele tiver nos gráficos, vou colocar só um G, viu, gente? Ó. Ou na tabela, fica mais fácil da gente ver o resultado. Olha para vocês verem aí, ó. Resolveram fazer uma pesquisa sobre a fruta preferida de um grupo de quantas crianças? Quantas crianças que foram pesquisadas? Olha lá. 20 crianças. Pegaram um grupo de 20 crianças e perguntaram para elas. Quem é que gosta? Olha as frutas que colocaram. Eu gosto. Uva. Pomeira. Quem mais? Maçã. Calma que nós vamos chegar lá. Maçã e laranja. Gente, não tem melancia aqui. Quando faz a pesquisa, a pessoa que está fazendo a pesquisa pode escolher deixar a pesquisa aberta ou fechar a pesquisa, escolher algumas frutas. Porque já pensou? Colocar no gráfico 100 frutas, ia ficar um gráfico que não dava nem para visualizar. Só um minutinho, E aí, pegaram e falaram assim, ó. Dessas 20 frutas, nessas 4 frutas, pesquisaram quantas crianças? 20. Aí foi perguntando, você prefere mais? Deixa eu ver quantas crianças tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Vamos usar aqui na sala, então. Tem 20 crianças com a criança Raimar e a criança Gabriel. Certo? Por exemplo, não, a professora está fazendo uma pesquisa, eu sou pesquisadora. Por exemplo, vai ser rapidinho. Davi, qual dessas 4 você prefere? Uva, pera, maçã ou laranja? Rápido? Sofia, Cássio? Maçã. Ingrid? Laranja. Lucas? Laranja. Não, só o nome. Sofia Duarte. Maçã. Marília. Eu. Qual dessas aqui, Marília? Uva, pera, maçã ou laranja? Uva. Gente, vamos pensando para não demorar. Pensando. Qual dessas aqui? Olha. Não, ô Marília, não. Não tem que olhar aqui, Marília. Dessas aqui, ó. Se você tiver que escolher uva, pera, maçã ou laranja? Qual, Marília? Maçã. Maçã? Yeah. Lizzy? Heloísa? Maçã. Felipe? Valentina? Maçã. Guilherme? Maçã. Uva, Eixa. Lucas, Sarai. Uva. Júlia. Maçã. Isabela. Maçã. Uva. Uva. Ninguém gosta de pera nessa sala. A uva tá ganhando. Gabriel? Vai lá. Uva.
Então, olha só, gente. Presta atenção. Não, eu sou pesquisadora, nem me compreendo. Então, olha só, eu pesquisei quantas pessoas aqui? 20 pessoas. Vamos entender o gráfico, nós vamos fazer o gráfico agora, ó. Pessoas e aqui as frutas. Primeiro, a professora vai colocar numa tabela. Vou fazer uma tabela pequenininha para ficar mais fácil de visualizar, certo? Vou pegar a tabela aqui. O que vai vir na tabela? Colunas. A tabela tem as colunas. E as? Aqui tem quem? Frutas. Frutas. Ih, esse perfil é muito lindo. E aqui quem é que vem pra cá? Pessoas. As quantidades. Vou colocar só quantidade. Quantidade, certo? Quantas frutas nós pesquisamos? Quatro. Tem que ter quantas linhas? Aqui agora? Mais uma. Ó, uva. Quantas pessoas escolheram a uva? Uma, duas, três, oito. Quatro, cinco, seis, sete. Aí eu já vou colocar aqui, ó, na segunda coluna, na coluna da quantidade. Davi, se não prestar atenção, Davi não atende. Será que a gente vai ter outra conversa hoje? Pera, quantas pessoas escolheram a pera? Zero. Eu vou ter que ajudar a pera, gente. Coitado da pera, ficou com zero, ninguém gostou dela. A maçã. Quantas pessoas escolheram a maçã? Um. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, nove. Quantas pessoas escolheram a laranja? Quatro pessoas. Não, quatro, duas. Quem falou quatro? Então não falou errado aí. Então, primeiro passo. Eu peguei, em vez de fazer um texto, eu poderia ter feito um texto assim. Olha só aqui, ó, Lucas. Gente, o Lucas tem que aprender a parar. Relaxa, Lucas. Solta o lápis e olha pra gente que participa conosco. Bem, Ingrid também. Primeiro, eu sei que eu escolhi quantas frutas? Uma. Então, vou contar pra conferir se minha tabela tá certa. Uma, duas, três. Quatro. Quantas pessoas? 20. Nós vamos somar agora. 8 pessoas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mais 10, então não vou aumentar mais ninguém. Mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais quanto? 12. Agora, para saber se a minha pesquisa vai dar certo, tem que dar quantas pessoas? 20. Tem que dar 20. Vamos ver se a gente acertou? 12. A gente é 12. Vamos contar comigo? 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Deu certo? Sim! Então a nossa tabela está perfeita! Perfeita! Agora, gente, olha só. Eu vou explicar a importância da tabela. Eu poderia colocar toda essa informação em forma de um texto. Mas vocês acham que a pessoa ia ler aquele texto enorme ou ia ler a minha tabela? Também. Porque aqui em cima da tabela ia ter o quê? O título dizendo assim, ó. Pesquisa feita com 20 crianças sobre o sabor de 4 frutas. Se fosse o texto, ia estar escrito esse texto. Foi feita uma pesquisa com 20 crianças para saber quais as frutas preferidas entre 4. Entre a uva, a pera, a maçã e a laranja. E aí, a uva foi escolhida por 8 pessoas, a pera por nenhuma pessoa. A maçã, né, Júlia, por 10 pessoas. E a laranja por 2 pessoas. E aí, o total dessa pesquisa, olha o tanto de palavras que você ia ter que ler, o texto enorme.
Mas aí eu posso, foi criado quem? A tabela. Vem aqui na álgebra e estatística para mostrar resultados. A tabela, gente, e o gráfico mostra os resultados. Né, Lucas Saraiva? É engraçado isso também. Esquece, gente. Agora, nós vamos fazer um gráfico de tabela de coluna igual esse aí. Então, o que é que o Gabriel, à medida que a gente for fazendo, o Gabriel vai dando um clique para mim. Olha só, no gráfico tem as linhas. Esse gráfico está um gráfico de 90 graus abertinho, não se preocupe com isso. Tem que saber que isso aqui é um eixo. Começa do número zero. Olha lá, ó. Mostrou a setinha? Começa do número zero. Aí depois tem os valores. Se são valores altos, eu posso decidir, ó. Se eu coloco de 1 em 1, se eu coloco de 2 em 2, ou de 3 em 3, eu posso decidir como que eu coloco o meu eixo. Aqui, nesse da língua 4, eu vou dar, nesse da tela digital, eu coloquei de 1 em 1. Aqui, como nós temos o número 10, e vai ficar muito apertadinho, eu vou colocar de 2 em 2, certo? Então, vamos lá, ó. 2, 4... 6, 8, 10. Então eu vou colocar os números de 2 e 2. Então, certo? 2 mais 2? 4. Mais 2? 6. Mais 2? 6. 8. Mais 2? 10. 10. Tá vendo? Se fosse colocar de 1 em 1, ia ficar bem aqui. Não, só um momentinho. Vai ouvir aqui. Nesse daqui é o eixo. Calma lá, Gabriel. Nesse daqui é o eixo. Nesse daqui vai vir quem? As frutas. Eu vou colocar na ordem que tá aqui, ó. Uva. Depois da uva. Pera. Coloca só o peixe. Depois, o leite de maçã. E o L de? Professora, mas quem for ler a pesquisa vai saber que aqui é uva? Não. Mas vai ter o quê? Uma legenda. Do lado do gráfico, vai ter uma legenda com U é igual a uva. Aí a pessoa que for ler a pesquisa vai saber o que significa U. P é igual a quem? Pera. E vai colocando todos os outros aqui, ó. Com igual e respondendo o nome na frente. Por isso que quem for ler a pesquisa vai saber do que se trata, certo? Essa pesquisa aqui, o resultado deu diferente, tá vendo? A maçã foi só 8 pessoas, aqui foi 10. Porque teve duas pessoas que escolheram pera e aqui na sala nenhuma escolheu pera. A uva foram 6 pessoas. Não. E a laranja foram 4. Pegou duas daqui, veio pra cá e foi somando, tá bom? Entendeu a diferença? Então vamos fazer a nossa? Quantas pessoas que escolheram a uva? 8. Então eu vou levar minha coluna até o número 8. Quantas pessoas escolheram a pera? 10. Então eu vou só planificar, eu vou só fazer um risquinho para entender, ó. Aqui, não pode nem ter altura. Eu vou só pintar um pedacinho aqui na linha do eixo. Daqui. Quantas pessoas escolheram maçã? 10. Então eu vou levar até o 10, ó. E aí, lembra que eu falei isso aqui, ó? Eu posso fazer linhazinha pra eu saber? Ó. Quantas pessoas escolheram laranja? Não, 8. Aqui, Davi? 2. Então, ó, ó o dono onde é que tá, ó. Ops, tá passando. Então... A gente pode também colocar os números no gráfico, ó. Eu coloquei. Aqui eu coloco o número 8. Aqui eu já nem vou colocar, vai ficar em cima, 0. Aqui o número 10. E aqui o número 2. Ficou? Aprender agora é fácil fazer um gráfico, não é? Sim. E olha na pesquisa lá, ó. A uva, o eixo. Vamos lá, Gabriel. Olha a uva. 6. Próximo. Olha lá a pera, coloquei até na cor da coluna, a gente pode escolher a cor das colunas. Professora. E a laranja.
Olha lá. Próximo, dá mais um clique aí. Esse também é só para exemplo, foi 49 pessoas. Corta os olhos. Esse gráfico que eu trabalhei com vocês no Meet, eu trouxe ele para cá, porque teve alunos que eu fiz no Meet, ó. Foi uma pesquisa sobre a cor dos olhos, só que dessa vez pesquisaram quantas crianças? 49 crianças. Nessa pesquisa, olha o que que deu. Dá um clique aí, Gabriel, para mostrar o eixo. Ó, o eixo, zero, começa de hoje, do zero. Olha quantas crianças tinham olhos verdes. 5 crianças. Professora, mas não tem o número 5 aqui, mas eu sei que o 5 está no meio do 4, entre o 4 e o 6. Eu sei que tem o 5 ali. Quantas pessoas tinham olhos azuis? Eu acho que eu estava no meio dessas pessoas. Quantas pessoas castanho? Esse castanho ficou laranja, gente, deve ser legal. Só que no meu computador, eu juro que está castanho. No meu computador, ele está castanho, cor de mel, igual o meu. E quantas pessoas com os olhos, e crianças com os olhos verdes? Então agora agora que estão fera nos gráficos, próximo, Gabriel. Esse gráfico, sim, Valentina. Essa matéria que eu me lembro dela é sobre a quantidade do a cor do igual essa varinha que a gente fez com as frutas. Eu já fiz essa. Pois é. É pra pintar a quantidade que tirar. Pois é, professor, já tá com a gente escrita. Tá. Só que é por que eu fiz ela de novo? Porque eu trabalhei ela no Meet com vocês lá no bloco de maio. E teve gente que ainda aprendeu o quê? Quando vai pintar o gráfico, pinta de cima para baixo. Não é, gente. Aí, ó, o que está perguntando? Vai contar, ó. A tabela apresenta a preferência de brinquedos. Sério? Ixi! Eu tenho minha mão. Calma! Quantas bolas que as, ó, o brinquedo está na primeira coluna? O brinquedo das pessoas. Quantas pessoas escolheram a bola? 4. Então vamos lá, Gabriel. Uma pessoa, ó, 4 pessoas. 1, 2, 3, 4. Quantas pessoas escolheram o barril? Olha lá o número 6. Vamos lá? Quantas pessoas escolheram brincar com o carrinho de bebê? 7. Vamos lá. Agora que eu já ensinei a fazer essa aqui, vocês vão fazer a mesma coisa com essa aí. Então, vamos começar. Ah, qual brinquedo com a maior pessoa escolheram e qual que escolheu nós? Carrinho de bebê. E o brinquedo menos preferido? Eu acho que pesquisar mais meninas, gente. Agora, essa aí, nós vamos desligar. Nós vamos desligar um pouquinho o som aqui, porque enquanto as crianças fazem aqui, vocês fazem o caso que esse bloco aqui da semana passada ainda. E a gente volta já, já. Pode tirar.
Gente, ó, nós voltamos aqui. Marília, agora ficou perfeito, não ficou, Marília? Ó, aqui nesse gráfico é uma pesquisa de brinquedos. O primeiro brinquedo, dá um clique para nós, Gabriel. Olha lá onde é que tá o primeiro brinquedo, ó. A pipa. Qual o número que tem lá na frente da minha pipa? Sim. Então nós vamos pintar quantos quadrinhos? Sim. Vamos ver, Gabriel. 1, 2, 3, 4, 5. O segundo brinquedo foi quem? 3. Olha lá. 4. O carrinho. Quantos carrinhos? 4. Quantos quadrinhos nós vamos pintar? 4. Olha. 2, 3, 4. Próximo brinquedo, quem é? 3. A peteca. O nome do brinquedo é a peteca. 3. Quantos brinquedos? 3. Quantos eu vou pintar? 3. Lá. Qual é o próximo brinquedo? Bola. Oito bolas. Vai dar um clique. Bola, 8 bolas. Vamos lá. E uma bicicleta. Calma. Você nem tá contando pra ver se o Gabriel pintou certo. E se ele errou? Uma. Tá reto. Olha pro eixo. É só olhar pro eixo, ó. Professor, o Gabriel tá copiando. É bicicleta. E agora a bicicleta, vamos lá? Quantas bicicletas? Dá um clique aí, Gabriel. Mais um. Qual o brinquedo, Bernardo, tem em maior quantidade? Qual tem mais? Então vamos lá. Ó, eu coloquei dessa vez a palavra e deu certo. Segunda pergunta, qual é o que ele tem menos? Responda aí, pode ser com desenho. Tá embaixo. Davi? Gente, essa pergunta tá embaixo do gráfico. O primeiro, vocês podem responder com palavra ou com desenho. Eu respondi com os dois. Quem já consegue escrever, né, Guilherme? Já escreve com a palavra. Quem ainda não consegue, pode fazer com desenho e tentar depois fazer com palavra. Certo, gente? Nós vamos fazer intervalo rapidinho para os meninos aqui do banheiro. Calma. Deixa o Gabriel liberar o nosso intervalo. Quem está em casa também está acompanhando com a gente. Nós estamos nesse momento com a atividade do bloco complementar. Como eu falei, essa atividade está no bloco da semana passada. Ele não deu tempo. Não. Ah, deixa o Gabriel vai falar para liberar a gente. Devagar, sem correr, sem barulho. Vai levar a garrafinha, colocar um pouco de água.
Sofia Castro. Essa máscara assim vai te ajudar, Sofia? Também vamos trabalhar com medidas de tempo. Na medida de tempo, nós vamos usar o livro. Aqui, como eu já falei para vocês, o nosso livro de português e matemática da coleção Arpes. Deixa eu pegar um emprestado aqui. Já peguei um ali, ó. Se você, na tua escola, tem esse livro, vai ficar mais fácil. Se não, a mamãe e o papai vai te pegar na plataforma, o bloquinho extra. Eu vou fazer bloco extra para português e matemática, como expliquei eles ontem. De ciências, história e geografia, eu vou estar também usando material extra, material do livro, porque até dia 29 nós não temos bloco, porque o bloco fechou dia 14. Pediram para estender o bloco, mas nós já havíamos fechado todo o conteúdo que nós distribuímos em aula. Então, em matemática, a gente vai estar usando este livro. E quem não tem este livro, pede o bloco extra na plataforma, tá bom? Certo? Então, nós vamos continuar com a segunda parte. Pode dar um clique aí, Gabriel. A segunda parte dessa atividade, pode... Ó, nessa atividade, a gente vai usar os dois instrumentos. Já tá aí. Quem é esse aí? O gráfico. Gabriel, quem é o outro instrumento, Gabriel? Tá bem. Pode dar mais um pai. Nós vamos usar os dois. Só que dessa vez, gente, olha que ironia. Nessa tarefa anterior, eu quero que preste atenção aqui. Lucas, na tarefa anterior, a gente pegou os dados da tabela e colocou no gráfico. Dessa vez, nós vamos pegar do gráfico e colocar na tabela. A gente vai fazer o contrário para vocês entenderem que a gente pode. Olha pra cá. A gente pode pegar a informação do gráfico, eixo, zero, e colocar na tabela, ou pegar de uma tabela e colocar no gráfico. Mas também, gente, como eu falei para vocês, para chegar ali no gráfico, foi feito o quê? Uma pesquisa. Observe o gráfico que mostra o animal preferido da turma 1201, claro, como eu fiz aqui com vocês. É... Na rede. Na rede tem várias turmas. Quais os animais que foram citados nessa pesquisa? Eu não fiz essa pergunta. Muito bem, Marília. Paula Camarillo. A primeira, primeiro animalzinho ali que é? A borboleta. Segundo animalzinho? Cachorro. Terceiro animal? Já é maiorzinho. O quarto animal. O quinto. Abelhinha. E o sexto. Cavalo. Agora, nós vamos olhar ele aqui, colocar o nome lá na tabela e colocar a quantidade. Na primeira coluna está escrito quem aqui? Animal. Eu vou colocar o nome de quem aqui? Animal. Dos animais. Não, Gabriel. Olá, borboleta. Quantas borboletas está dizendo que tem no gráfico? Sete. Sete. Vamos ver se o Gabriel acerta. Acertou? E é isso que nós vamos fazer nessa tabelinha do lado. Quantos cachorrinhos? Dez. Dez cachorros, olha lá. Dez. Quantas vaquinhas está dizendo que tem ali? Duas. Duas. Vou colocar o número dois, porque na tabela, gente, eu coloco os números, ó. Dez aí, ué. Quantas joaninhas? Cinco. Cinco? Calma, nós vamos esperar depois, Isabel. Quantas abelhinhas tem ali? Uma. Só uma. É perigosinha a abelhinha, né?
E quantos cavalos para a gente andar? Quatro. Professor, como é que a gente sabe? A gente olha o número do eixo do gráfico, não é isso? Sim. Então, agora respondem na sua tabela quem não respondeu ainda. Então, quem já está com o livro desobedecendo regra de novo. Tia, eu ia chamar você para jogar em Maria Torino. Ana Clara. Guilherme já respondeu. Curtindo, né, Guilherme? Deixa eu ver aqui se o Guilherme acertou mesmo. Guilherme respondeu 7 borboletas, 10 cachorros, 2 vacas, 5 joaninha, 4 abelha. Brincadeira, Guilherme foi uma. A cara do Guilherme foi assim. Quando foi 4 abelha. Isso não é engraçado. Claro que é. Quantos cavalos? Foi ou não foi engraçado com o Guilherme? Deu uma carinha assim. Foi divertido. Ah, eu vou colocar aqui na minha tabela daqui para ficar mais fácil, tá? Só vou aumentar minha tabela aqui. Qual é o primeiro animal, gente? Borboleta. Então, ó. Bor. Começa com B, ó. Bor. Lê. E ainda não veio. Vou ter que tirar um pedaço daqui. É, gente, fazer um livro, isso aqui é você ficar consertando. E aqui é o total. Lucas, é teu lápis que escreveu.
Eu acho que meu planejamento vai furar de novo, porque a professora, quando está muito elétrica preparando a aula, e a professora preparando a aula, está muito elétrica. Colocou o seu nome na tarefinha, colocou o nome da turma. 12, zero. Cadê seu nome, senhor, aqui? Mas agora não tem como. Ele vai fazer uma promoção. Já colocou seu nome, Felipe? Felipe, não, que nós vamos lá agora. Quem é o que vai fazer? Como é que é o nome cozinha? Seu nome? Vamos lá.
Medida. Professor, e por que a rosa é maior se tem a mesma medida? Porque ela é quentinha.
só, gente, um modelo. As pessoas, né, Luca Saraiva, as pessoas quando vai produzir, eles querem deixar a marca dele. Ela é maior, mas só começa a contar daqui, tá vendo que sobra um pedaço daqui, daqui? Essa daqui, ó, um pedacinho de sobra pequenininho, ó. É essa? Isso. Aí, em qualquer lugar, essa régua aqui vai dizer que ela tem 30 centímetros. Então, em qualquer lugar, essa régua vai ser do mesmo tamanho. De 30 centímetros. Valentina, por favor. Presta atenção. Solta a garrafa, por favor. Presta atenção. Essa daqui, ó, da Isabela, já é menorzinha. Mas mesmo sendo menorzinha, quando você vai comprar, olha só, vamos ver quantos centímetros ela tem. O que você tem que imaginar? Vamos ver? Essa aqui tem 30. Você acha que essa aqui tem 30? Sim. Essa tem 30. E essa tem 30 também? Sim. Guilherme, você tem certeza? Gente, eu fiquei preocupada com o Guilherme, porque eu achava que o Guilherme não estava entendendo. Não, minha amiga. Guilherme, essa tem 30 centímetros, é desse tamanho. Essa aqui também tem 30? Não. 10. Vamos ver qual você tem? Olha. Presta atenção, vou pedir. Deu aqui e deu aqui. Você quebrou essa régua, foi Isabela? Ou já veio assim? Deixa a professora ver quantos centímetros. Gente, isso é ótimo, maravilhoso. Adivinha quantos centímetros ela tem? 14. 22. 22. 22. Ela tem 15 centímetros. Aqui tá sobrando um pedaço, porque a gente já tá medindo certinho. Oi, olha só. Chegou perto. Agora, olha só. Se ela chegar em qualquer loja. Gabriel acertou, foi Gabriel. Ó, Gabriel acertou, gente, mas eu não ouvi. Em qualquer, ó, em qualquer papelaria, em qualquer mercado que venda material de construção. Ou material de soldado. Estou querendo contar vocês para construir, né, Felipe? Se chegar lá na papelaria e falar assim, ó, me dá uma régua de 15 centímetros, vai ser daquele tamanho. Eu quero uma régua de 30 centímetros. Eu quero uma de 50. Aí vai ser mais difícil. Aí, gente, isso é uma medida convencionada. Só que nós vamos começar, olha, Angela, com medida não convencional. Aquele menino está medindo a distância de uma árvore para outra. Olha só. A medida da distância entre duas árvores correspondente a quantos passos do Rui? Vocês contaram aí? Conta no livro de vocês quantos passos eles deram. Conta direitinho. Quatro. Cinco. Cinco. Por que você falou que é cinco aí? Porque vai dar mais um passo. Ah, porque o cinco assim, tá lá no final. Vamos lá, Gabriela. Um, dois, três, quatro, cinco passos. O que vocês vão responder nesse risquinho da letra A? Cinco. A medida de passos são quantos passos? Pode ter mais um clique, Gabriel. Bora, ó, cinco passos. Já tem a palavra passo, não tem? Vocês vão só colocar o número? Sim. Na letra A. Lá em cima da letra A, sim. Aqui tem a achou a letra A? Aqui, é isso mesmo. Em cima do desenho, no livro de vocês, está em cima do desenho. Aqui, ó. Quantos passos ele deu? Já tem a palavra passo. Vai colocar só a quantidade. Então vai na letra B. Na letra D. Felipe, respondeu? Olha aí, Felipe, a letra A. Quantos passos ele deu? Sete, né? Isso. Deixa eu ver se todos estão de parabéns. Davi, respondeu, Davi? Aonde, Davi? Na letra A, respondeu? Ou o que vai responder? Quantos passos ele deu? Colocou? Cadê? Quantos passos ele deu? Eu tinha falado de passos.
profissional, Guilherme? Eu quero ouvir a resposta do Guilherme. Será que ele vai responder pra gente? E também o que que acontece mais? O meu passo é o tamanho do seu? Por isso, gente, o passo não é medida convencional, porque o meu passo não é o tamanho do passo do Guilherme. Nem do Gabriel, que eu tenho certeza que o do Gabriel é maior que o meu. É, ele é mais alto, tem as pernas maiores, então. Ele é mais forte do que a senhora. Oi? O tamanho do passo não é ser forte ou ser fraco. É o tamanho das pernas. Para eu fazer um passo grande, eu tenho que, ó. Ó. Certo? Mas o passo mesmo não é esse que você faz morrendo, não. É o passo. Não, eu vou perder agora, não. Fala, Simão. Você não tá usando salto alto. Não, eu só tô usando um mini salto. Um mini saltinho. A medida de comprimento da mesa corresponde a quantas? Ela está medindo. Não, não. Ela está medindo em passos. Em pau. Em pés. Em palmo. Em polegada. Em palmo. Sim. Já aprenderam o que é palmo? Dobra. Dobra esses três dedos. Dobra os três dedos. Não, Isabela, eu vou esperar todo mundo fazer. Dobra os três dedos. Se eu não dobro sozinho, não quer obedecer, Sofia? Ó, dobra os três. Dessa pontinha do dedão aqui, ó, do polegar até o dedo mínimo. Vamos contar, Gabriel? Quantos passos? É sete. Sete? Já a Laura
mediu com o quê? Os pés. Vamos ver quantos pés deu lá de uma planta. Conta aí uma de vocês. Thank you.
assim, ó. Você vira, sobe, e depois é que você desce. Ingrid, quando termina, onde é que espera, Ingrid? Ô, Lucas Sarai, eu vou contar até dois, que eu quero você no seu lugar. Eu ia deixar você aí, mas você está o tempo todo conversando. Não, pode ir, Lucas, perdeu a chance. Lucas Sarai perdeu a chance, já. Estou esperando. Vamos lá? Não. Vamos lá? Qual é o teu seu relógio? Quem respondeu? Eu sei, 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 eu sei. Puxei. Eu já ouvi. Ana Clássica. Eu já ouvi, já puxei. Deu sim. Vamos ver, Gabriel, vocês estão acertando? O terceiro, o último relógio. Não, não, não. Puxei. Vamos ver, Gabriel. Pense nos seguintes
momentos de de seus dias de aula. Lá naquela tabelinha que tem três colunas e uma só linha, tem três palavrinhas: jantar, aulas e almoço. Jantar. Quais as palavras que estão dentro dessa tabela? Jantar, aulas e almoço. Aí, tá escrito assim, ó. Escreva esses momentos dessa tabela embaixo. Primeiro, coloca aí, Gabriel, dá um clique aí, Gabriel. O jantar. Qual é o período que a gente janta de manhã para responder, ó? Com as palavras manhã, tarde e noite. Noite. Qual é a hora que a gente janta? De manhã, de tarde e de noite. Gente, quando alguém faz coisa feia que o outro sorri, é porque tá concordando com ele. Né, Júlia? Lucas Saraiva. Depois nós vamos tentar ficar aqui juntos conversando, tá bom? Vamos lá? Colocar a palavra jantar aí na primeira linha? Colocaram? Colocaram a primeira palavra lá na primeira linha, a palavra jantar. Nós vamos analisar a palavra jantar. Na primeira linha, a palavra jantar. Isso. Tá bom? A primeira palavra que a gente vai colocar aqui. Vamos lá? Serpente. Chá. Isso. O que eu fiz, gente? Eu peguei a primeira palavra. Eu peguei a primeira palavra e trouxe pra cá. E aí eu vou descobrir. Primeiro, jantar. É no período da manhã? Não. É no período da tarde? Ana Clara? Ana Clara não vai ficar ainda. Por que, Ana Clara? Você tem que prestar atenção na aula. Certo, Ana Clara? Chamando a sua atenção ao vivo, Ana Clara. Olha que coisa. Qual é a palavra que eu vou escrever lá agora, Guilherme? Não. Noite? Vamos ver, Gabriel? Olha lá, ó. Então, o meu jantar é que horas? À noite. Já fez? Sofia. Fez a palavra noite? Noite. Noite. A gente fala noite. Terminei. Escreve noite. Terminei. Deixa eu ver. Jantar, noite. Jantar, noite. Agora, qual é a segunda palavrinha lá na tabela? Qual é a segunda palavrinha que está lá em cima? Aula. Então, vem lá, ó. Escrito no número 2, a palavra aulas. Vocês estudam aqui na escola à tarde? Vocês entram à tarde? Não, eles estudam até 8 da manhã, gente. É de manhã, de tarde ou de noite? De manhã. Então, qual é a palavra que eu vou colocar na frente das aulas? Manhã. Agora, quem está em casa, se o seu horário de aula é à tarde, aí você vai escrever o quê? À tarde. Tá bom? Agora nós vamos ter um probleminha aqui do almoço, gente. Por quê? Até meio-dia é de manhã. Se passar do meio-dia, ele vai responder o quê? À tarde. Mas o horário de almoço que vocês estão em casa? É de manhã, de tarde ou de noite? Almoço é de manhã, de tarde ou de noite? O meu é à tarde. Eu respondi o meu. Porque o almoço, ó, depois de meio-dia. É. O almoço é depois de meio-dia. Então coloca lá à tarde. Lá. Nossa, eu deixei. O que significa a palavra amanhã?
sobre escala de tempo também. Que o tempo a gente trata... Só um momentinho, Lise. A gente está trabalhando isso também, geografia, do tempo tem dia, tarde, noite. Ontem, nós trabalhamos sobre as mudanças no ambiente, lembra? Que tem um dia que tá quente, tem dia que tá frio, tem dia que tá chovendo.
gente, nós voltamos como hoje. Olha só. Eu tentei negociar com os meus anjinhos aqui. Ela sempre não houve negociação. Ó, nós tivemos a segunda aula de matemática agora. Nós vamos entender. Professora, e o bloco não terminou, professora? Eu sempre faço isso, gente. Quando não termina, o que eu faço? Ingrid. Ingrid, por favor. O que nós vamos fazer? Aquele resto do material que estava previsto para hoje, está pronto, a gente continua na terça-feira, certo? Certo? Agora, então, nós vamos deixar o livro embaixo da mesa, pegar o bloco que já está esperando. É, eu deixei o bloco, não pedi para deixar embaixo da mesa aí no suporte. Isso, deixa embaixo da mesa, troca. O livro vai descansar agora e o bloco entra em ação. Isso aí também deixa descansando, porque vocês vão continuar depois colar no caderno para a professora cagar. Não vai? É. O seu bloco vai. Cadê o seu bloco, Sofia? Cadê o seu bloco, Ana Clara? Gente, eu quero que vocês prestem atenção. Júlia, por favor, se eu chamar mais uma atenção, o nome vai estar ficha das estrelas, sem estrela. Gente, eu já conversei com vocês e falei que esse bloco nós vamos terminar. É para ficar na mochila até o dia 29. Se é para ficar na mochila até o dia 29, é para deixar em casa? A mochila ficou em casa? Então, se a mochila veio, o bloco também tinha que ter vindo. Isso é desobediência. E hoje vocês vão levar para casa o livro de matemática. Depois a professora Maimar vai passar na ficha a tarefa. Vou ver se eu tenho uma que vai emprestar para a Sofia, porque a Sofia largou o pobre do bloco em casa sozinho. Abandonado. Vocês vão pegar pra mim. Quem está em casa, nós vamos continuar com esse bloco. Algumas disciplinas, alguns componentes, nós não terminamos. Então, nós estamos terminando. Algumas nós terminamos. Matemática, por exemplo, já acabou. Olha só. Vamos pegar, vamos passando. O meu tá colado com slime. E vamos parar. Nós vamos continuar falando aqui. Olha lá. Achei. Ah, cheguei certinho. Isabela, o que é isso, Isabela? O professor tem que ver cada coisa. Cadê o bloco, Ana Clara? Ana Clara, não quer ter a estrela hoje. Você e Sofia vão colocar o bloco em casa. Lembra disso, viu, tia Ana? Tem duas sem estrela aqui hoje. E tem uns blocos na minha cadeira. Lá tem um bloco ali que eu tô achando que é o da Sofia. Deixa eu ver. O Lucas achou o bloco aqui em cima. Tá sem nome, que a professora já pediu pra colocar nome e não colocar. É meu. Esse é o seu? É. Tá vendo? E esse embaixo é de quem? Esse no chão. Esse. Ah, Lucas. Esse é o seu. E esse aqui é de quem? Quantos blocos são aqui, meu professor? Esse é um antigo. Olha pra cá, tem um que tem umas letrinhas aqui. De quem é esse bloco? Eu tô achando que é da Nicole. Não, não. A Nicole não veio hoje. Eu vou te emprestar esse aqui, madame. Oh.
Pode me ajudar? Posso. Crianças, então vamos continuar a TBT agora. Quem está em casa? O bloco é na página 7. Nós vamos continuar falando de fábulas. Já lembram? Ainda lembram o que é fábula? O que é fábula? Fala para mim. Fábula é onde os animais dançam, falam, cantam. É uma narrativa. É uma narrativa. Primeira, a narrativa que faz os animais serem parecidos igual os homens. Agora o Guilherme vai complementar para mim. Vai, Gabriel. É uma narrativa que os animais têm características iguais aos humanos. O que mais? Isabela agora vai complementar. Não, ela ia falar que não faz. Mas você não faz. O que é mais? O que é mais? Tem, tipo, coisa de outro mundo. Ah, é. Eu vou pedir a Sofia Castro para usar as palavras que o Guilherme e a Isabela respondeu, e ela vai dizer se ela concorda e por quê. Por que você concorda? Mas cachorro é animado, gente. Presta atenção nos seus colegas falados. Júlia. Júlia. Fala para mim o que é a fábula, de acordo com o que o Guilherme respondeu. É Vamos ajudar então, gente. Fábulas são narrativas onde os personagens são animais e que eles têm costumes parecidos com os costumes dos humanos. Eu até coloquei. A leitura que você vai ouvir é uma fábula, pois os personagens apresentam comportamento típico de seres humanos. Eu vou ler, vocês vão acompanhar comigo a leitura, certo? Preparados? Sim. Vocês que estão em casa também estão preparados? Sim. Então vamos lá. A formiga. Ah, eu falei que eu ia fazer a tabelinha das estrelas, né, gente? Só que quem vai estar aqui é quem não está com estrela. Quem vai estar com ponto de interrogação, tá bom? Então vamos lá. Posso continuar, Lucas? Já posso colocar um nome lá? Então vamos lá. A formiga e a formiga. Tem o material de vocês e está também na tela. Quem quiser acompanhar na tela também. O Guilherme vai ser o primeiro letra que vai estar lá, né, Guilherme? Ó, uma formiga sedenta chegou à margem do rio para beber água. Antes de eu continuar, a gente precisa entender o significado. Quando fala que ela estava sedenta, ela estava o quê? Sedenta, ela estava com sede, muita sede. Estava sedenta, cheia de sede, ó. Uma formiga sedenta chegou à margem do rio para beber água. Para alcançar água, precisou descer por uma folha de grama. Ao fazer isso, escorregou e caiu dentro da correnteza. Pousada numa árvore próxima, uma pomba viu a formiga em perigo, rapidamente arrancou uma folha de árvore e jogou dentro do rio, perto da pombinha, que pode subir dela e flutuar até a margem. Pode dar mais um clique, Gabriel. Logo que alcançou a terra, a formiga viu um caçador de pássaros que se escondia atrás da árvore.
com uma rede nas mãos, vendo que a pomba corria perigo, correu até o caçador e mordeu-lhe o calcanhar. A dor fez o caçador largar a rede e a pomba fugiu para um ramo mais alto. De lá, a pomba arralhou para a formiga. Obrigada, querida amiga. Moral da história. Sempre alguém pode ajudar a outra, mesmo que haja uma diferença enorme de tamanho. Essa fala, gente, eu acho ela extraordinária. Por quê? Fala de companheirismo, fala de ajuda, fala de amizade, de cuidado. O que que aconteceu de extraordinário? Eu vou pedir para o Gabriel dar um clique ali. Nós vamos explorar oralmente. Oralmente é para escrever? Não. Então vocês vão olhar para mim, vão soltar o lápis e nós vamos responder. Primeiro, qual é o nome dessa fábula? Qual é o nome? Tipo? A formiga e a pomba. Muito bem, Davi. Da Valentina. Quais eram os personagens? A formiga e uma pomba. Lá falava que tinha caçador, lá falava que tinha rio, lá falava. Só que os personagens principais aí, a formiga e a pomba. Como inicia a história? Como é que começa? A formiga cura, a formiga que é livre de água e a pomba. Só o início, gente. Lembra que eu expliquei? Só um momentinho, Liz. Lembra que eu expliquei? Lembra que eu expliquei que o texto, a narrativa, tem um início, tem um meio, que é o desenvolvimento, e tem o final, que é o desfecho, a conclusão, né? Eu perguntei só como que inicia. Inicia com a formiga sedenta na beira do rio, tentando tomar água. Liz, eu quero ouvir a Liz agora. É, eu também é uma das fábulas que eu mais gosto, Liz. Isabela, fala. Perfeito, se ia falar a mesma coisa que eu falei, sinal que prestou atenção e tá de nota 10. Eu sim, também Davi. Ia falar a mesma coisa. Ela ajudou a formiguinha.
Pois é, gente. Toda aula, se eu presto atenção direitinho, eu consigo ver o início, o meio e o fim. Então, olha só a cena. Tenta imaginar a cena. Vamos fazer um exercício de visualização? Eu vou pedir para todos vocês. Não é para falar. Escuta o comando. Vocês vão fechar os olhos. Vão ouvir a minha voz. Não vão ouvir barulho de lápis nem tesoura, porque a gente não está usando lápis nem tesoura agora, né, Ana Clara e Lucas e Saraiva? Guarda essa tesoura. Bota a mãozinha assim, descansada, relaxada na mesa. Eu vou fazer as perguntas e vou falar os comandos e vocês vão tentar imaginar. Nesse momento, nós, Davi, nesse momento, nós somos a formiguinha. Eu vou contar a história que vocês estão fazendo, porque vocês são as formiguinhas agora. Fecha os olhos. A Valentina não está ouvindo o comando. Vocês são a formiguinha que estava lá no formigueiro, morrendo de sede. Fecha os olhinhos, a boquinha não vai falar. E aí vocês pensaram, ah, que perto tem um riacho. Eu vou lá tomar água. E saem vocês rumo ao riacho. Fecha os olhinhos. Visualiza o caminho. Quando chegou no riacho, você descobre que a água estava um pouco longe da margem de onde você está. Mas vocês viram? Vocês fecham os olhinhos, imagina. Fecha os olhinhos e aí você vê um pedacinho de grama. Como você é pequenininha, formiguinha, você vai subir lá naquela graminha. Quando você sobe na graminha, Lucas, por favor, Lucas, participa. E aí vocês subiu na grama, sobe de repente a correnteza, empurrou a grama com você, contou para o meio do rio. Você agora está desesperado, no meio do riacho. Mas aí aparece uma pomba, que lá da água, ela percebe o seu desespero. Ela fala, eu preciso salvar aquela formiguinha, não posso deixar ela morrer. Ela pega uma folha da árvore e joga pertinho de você. E aí você entende, agarra essa folha. Segurou na folhinha, a folhinha levou você até a margem. Você conseguiu sair do rio. Quando você sai do rio, você encontra quem perto do seu caçador. Você olha para o caçador que está lá preparado para caçar a pomba. E aí você lembra. Ah, a pomba! O caçador! A pomba! Ela está correndo perigo! Eu vou dar um jeito. Mas o que eu posso fazer? Eu sou tão pequenina. Então você vai lá, chega perto do caçador com toda essa coragem e pica o pé do caçador. Mas uma picada feroz, que ele fica desesperado pulando. Não, você não é o caçador. Você é a formiga, Valentina. Então escuta. E aí a pomba percebe o que você fez. Ela olha para você e olha o que fala no final. Ela fala assim que logo alcançou a terra e o caçador os pássaros escondido atrás de uma árvore. Com uma rede nas... Opa. E aí, ele fala assim, o caçador larga a rede. E a pomba fugiu para o ramo mais alto. De lá, ela arrulhou. Arrulhar é o barulho que a pombinha faz. Ela arrulhou e falou para a família, obrigada, querida amiga. E aí, gente... Nesse momento, você, formiguinha, percebe que não importa o seu tamanho, que você pode ajudar outros. Certo? Você está de olho fechado, né, Ingrid? Por isso você não está nem conseguindo ver. Então, olha só. Nesse momento, você descobre que mesmo você sendo pequenina, formiguinha, você consegue ajudar outros animais. Assim somos nós. Não importa o nosso tamanho, nós conseguimos ajudar outras pessoas. Voltou para mim? Pode abrir os olhos. Aleluia. Não está nem funcionando depois do que falou. Pois é, mas a gente consegue visualizar, não consegue? Eu consigo até me ver lá na beira do rio, se for ficar tentando sozinho. Aí, e aí essa história número 5, que nós já até respondemos. Como termina a fala? Termina com a pombinha agradecendo. Obrigada, amiga. Pode continuar, Gabriel. Olha o próximo. A questão 7.
que está ao do outro lado. Nós vamos responder agora. Questão 7, está dizendo assim. Na frase, olha o nome 7. Na frase, agulhou, para a formiga, a palavra em destaque, agulhou, que está destacada. Olha o número 7 para mim. Passou. Olha só. Davi e Sofia Castro. No número 7 tem uma palavra destacada aí, tem? Tá mais escura. Agulhou. Tá dizendo que agulhar é o barulho que a pomba faz. Aí as perguntas. Agora nós vamos responder o barulho que os outros animais que tá aí fazem. Letra A. Qual é o nome do animal que tá aí na letra A? Quem consegue ler? Na letra A. Gato. O que o gato faz? Qual é o gato que ele faz? Ele faz ao ar? Ele late. O que que ele faz? Ele late. Ele grita. Ele mia. Mia, mia, mia. Vamos lá, Gabriel. Olha lá. A letra A, ele me. Davi, a tarefa. Já vi a letra A, Davi. Você nem passou por aí. Terminei. O que que o gato faz? O que que o gato faz? Ele faz aqui, ó. Ele faz aqui, ó. Olha lá. Deixa eu ver quem já respondeu. Tá respondendo? Respondeu, eu falei pra você?
Essa primeira palavra, a moral da história, era que quando você
ajuda alguém, a pessoa também fica grávida e vai querer ajudar. Essa daqui, olha pra cá. Move. Com atenção, né, Luiz Gustavo? Um dia, um cão ia atravessando uma ponte, carregando um osso na boca. Olhando para baixo, viu a sua própria imagem refletida na água. Pensando ver outro cão, cobiçou-lhe logo o osso e pôs-lhe a latir. Mal, porém, abriu a boca, seu próprio osso caiu na água e se perdeu para sempre. Moral da história. Mais vale um pássaro na mão do que dois voando. Quantos vezes vocês entenderam bem esse ditado popular? Né, Sofia Castro? Como que a gente vai entender esse ditado popular? O ditado popular vai entender o seguinte, que é a moral daquela história. Por que contou aquela história? Como eu já falei para vocês, né, Ana Clara? A moral da história é para trazer ensinamento. Aqui na história falava que o cão estava lá e já tinha um osso, não tinha? Só que quando ele vai atravessar a ponte, ele viu o reflexo dele na água. E aí ele pensa, eu já tenho um osso, lá tem outro. Vou ficar com dois. Ele pensou que tinha outro cão lá com osso. Aí ele falou, vou tomar aquele osso daquele cão aí. Se eu tomar o dele, eu fico com dois. E ele abre a boca para latir. No que ele abre a boca para latir, o que que aconteceu? O osso caiu. O osso caiu. E a correnteza levou. E aí termina a história, ó. Seu próprio osso caiu na água e perdeu para sempre. Ele tinha um osso. E agora ele tem quantos? Às vezes o ser humano faz isso também, gente. Já tem alguma coisa. Mas fica cobiçando, desejando as coisas dos outros. Foi o que o cachorro fez. Ele tinha um osso, em vez de ficar feliz da vida, que ele não ia ficar com fome, que já tinha um ossinho. Aí ele falou, nada! Se eu já tenho um, eu vou tomar aquele daquele cachorro que está lá passando dentro da água, aí eu vou ficar com dois. Sim, Maria? Não aconteceu depois. Tinha uma página aqui. É, a professora explicou que eu mudei o desenho, eu não expliquei no início. Eu falei que eu coloquei outro desenho para vocês ter duas visualizações, tá bom? Aí, sim, Isabela. Lucas Sarai. Sim, a Isabela está me dizendo, coitado, o cachorro ficou muito triste e perdeu o osso. Mas foi o preço que ele vai pagar por querer as coisas dos outros. Por isso que o ditado fala assim, ó, mas vale um pássaro na mão. É melhor você ter uma coisa do que ficar imaginando outro. Se você tem um pássaro na mão e tem dois voando, qual é o melhor para você? Ficar com um que tá com um? Ficar com o que você tem na mão. Ficar. Porque se você pegar os outros, pode ser que seja da mesma família que o que você tem na mão e eles terão de novo. Pois é. E pode ser também que quando você vai tentar pegar os outros que estão com você... Pode dar um clique, Gabriel. Deixa eu ver quem mais que veio lá. Eu já dei 5 aqui, 4. Ó, qual era o nome dessa cara? Professor. Lucas, fala. O cão. Só um momentinho, Guilherme. Lucas, lança, fala. É sobre a aula, né? Então fala. O cachorro, ele, eu achei que ele ia ajudar o outro, mas em vez de ele ajudar, ele podia ajudar, mas ele quis pegar o outro do outro. Pois é, que nem era outro, né? Era o quê? Tinha outro cão meu lá? O outro amiguinho, se ele salvasse o cão, o outro amiguinho podia ficar, podia dar até o ossinho dele. Pois é. Só que, Lucas, ele foi tão errado, cobiçou tanto, que nem tinha outro cão na água, era o reflexo dele. Quando a gente olha pra água, é como se estivesse olhando no espelho, a gente vê um reflexo lá, a imagem. Ele pensou que tinha outro cão, mas nem tinha, era ele mesmo. Era a imagem dele refletida na água. Mas parece que você não olhava. Sim, mas é o reflexo. Quando vocês estiverem perto da água, dá uma olhadinha para vocês verem.
pode ser até uma bacia com água. Se vocês olharem, vocês vão ver seu reflexo lá. Agora, qual é o título mesmo da fábula? O cão e o gato. O cão e o gato? O cão e o osso. O cão e o osso. Sim, Júlia. O cão e o gato. Júlia. Ele falou o osso. De verdade, se não foi uma cão e o osso, ele também não ia ajudar. Ele ia pegar o osso dele. E também, se ele fosse ajudar o cachorrinho, se fosse de verdade, ele também podia até ganhar mais um osso. Foi isso que o Lucas tentou falar, que se fosse outro cachorrinho, ele não tinha intenção de ajuda, ele tinha uma intenção de... Sim, Marília. História.
Mas vale um passo na mão do que dois voando. Ensina que é melhor. Gasparzinho, né, Ingrid? O número dois. Quem mais, senhor? Então você pode escrever ela, legal, olha, tá vendo? Sim.
Coloque em dias e a gente se encontra novamente na segunda-feira, tá bom?